Axie Combat MMA Ultra, vou conversar agora aqui com o Batedeira, que foi campeão hoje. E aí, Batedeira, tranquilo? O que, você achou do evento? Tua luta, pô, uma luta maneira. Pô, evento de primeira linha, dos melhores que eu já lutei aí. A organização, a estrutura, o palco, show de bola, só tenho a agradecer só. E que, você já conhecia a cidade de Vitória? Conhecia, eu tenho família, né? Eu vim aqui duas vezes aqui, mas a minha família, no caso, hoje não tão mais aqui com a gente, então, quer dizer, eu perdi muito o contato, então já é coisa nova, eu tô há 15 anos sem nem pisar aqui, hoje é outra cidade que eu tô vendo, da outra vez que eu vim aqui, não... Foi, me emocionou, porque é um lugar muito bonito, um povo acolhedor, eu gostei muito. Se puder voltar, eu tô voltando. Batedeira, quer agradecer algum patrocinador? Pô, com certeza. Eu vou te falar que sem patrocinador, nesse mundo, a gente não sobrevive, entendeu? Então, eu tenho patrocínio de fisioterapia, de uma clínica, da Fisioed, na figura da doutora Flávia, do doutor Daniel, estão sempre me ajudando. Eu tenho o auxílio do Griuin, restaurante Copacabana, que também patrocina o Dado, o Baixinho, todo mundo. Então, quer dizer, o Sena Gourmet, que é um outro restaurante que eu também como. Então, quer dizer, eu janto, almoço num, janto no outro. Então, o que acontece? Tem a Hunter, que está sempre também ajudando a gente. Então, quer dizer, tem que agradecer mesmo, que se não é eles, não dá para sobreviver. Não tem como sobreviver, não tem como. Falou então, Batedeira. Obrigado por ter conversado com a gente. Parabéns. Um abração, aí. Valeu mesmo. Tchau, um abração. Tchau, tchau. Paulo Jesus, diretamente de Ginásio Alves Cabral, no Axie Combat MMA.